Boa notícia, mais uma meta batida. O governo estadual entregou hoje pela manhã mais 1 milhão de doses da Coronavac ao Ministério da Saúde. O número total atingiu 40 milhões de doses do imunizante. A previsão é de que até o fim do mês sejam entregues 46 milhões de doses, todas destinadas ao Plano Nacional de Imunização, o PNI.